Hello, you lovely linguists. Today I'm going to tell you a story. I found this book called Orgulho e Preconceito Pride and Prejudice by Jane Austen. Now, I'm always comparing the Portuguese language with this old style of English, and it very much is. It's very similar. The way the Portuguese speak today is like we, speak, we spoke in England many years ago. And I think it's a, a particularly nice story, and people know it. So I'm gonna give you a few pages of this story today, maybe just one page, because it uh, takes a long time to read this stuff. This is gonna be a lesson more for intermediate learners, um, not really for beginners. So if you're an intermediate learner, you'll probably find this helpful. Listening to Portuguese is very important. And the more you listen, the more you're going to learn and the more you're going to remember. I'm doing these videos at night because it's supposed to be quieter outside. But since I started recording, every single lorry seems to be passing the house. Anyway, let's go straight into it. Capítulo 1 um. É uma verdade universalmente reconhecida que um homem solteiro, na posse de uma bela fortuna, Necessita de uma esposa. Por muito pouco que se conheçam os sentimentos ou modo de pensar de tal homem, ao entrar pela primeira vez numa vizinhança, esta verdade encontra-se de tal modo enraizada nos espíritos das famílias circundantes que ele é considerado como propriedade legítima desta ou daquela de suas filhas. Meu caro Sr. Bennet, disse-lhe sua mulher um dia, sabe que Northfield Park finalmente alugado foi finalmente alugado? O Sr. Bennet respondeu-lhe que não sabia. E é como digo? Tornou ela. Pois a senhora Long ainda há pouco aqui esteve e contou-me tudo. O Sr. Bennett não lhe deu resposta. Não lhe interessa saber quem alugou? exclamou a mulher, impaciente. A senhora pretende participar-me e eu não me oponho a ouvi-la. Como convite, era mais que suficiente. Pois saiba, meu caro, que, pelo que a senhora Long me disse, Netherfield foi alugado por um jovem de grande fortuna do norte da Inglaterra. Chegou na segunda-feira numa carruagem puxada por quatro cavalos para visitar o local. E ficou tão encantado que desde logo aceitou as condições do senhor Morris. Vem ocupar a casa ainda antes do dia de São Miguel. E alguns dos seus criados deverão chegar no fim da próxima semana. Como se chama ele? Bingley. É casado ou solteiro? Oh, solteiro, naturalmente, meu caro. Um homem solteiro e de grande fortuna, com rendimentos no valor de 4 ou 5 mil libras anuais. Que maravilhoso acontecimento para as nossas filhas! Como assim? Que elas têm a ver com isso? Meu caro Senhor Bennet, retorquiu sua mulher. Que maçador que o Senhor é. Sabe perfeitamente que encaro a possibilidade de ele vir casar com uma delas. É essa a intenção dele a vir instalar-se para aqui? Intenção? Que disparate é esse que está a dizer? Porém, é muito Natural que ele se apaixone por uma delas. E exatamente por isso, o senhor deve ir visitá-lo logo que ele chega. Não vejo razão por isso. Podem perfeitamente ir a senhora e as pequenas, ou enviá-las a elas sozinhas, o que talvez fosse preferível. Pois, uma vez que a senhora é tão bonita como qualquer delas, o senhor Bingley poderia escolhê-la assim, como a flor do grupo. Okay, so I'm going to finish it here today. So, okay, how much of that did you understand? Please let me know in the comments. Let me know if you would like me to continue the story as well, and I can continue it. It would be nice if I could tell a little more of the story each time. And don't forget to... Like this video. Don't forget to click on the subscribe button and that bell so that you get the notifications. Check out the links below. We've got the link to the website, the Buy Me a Coffee where you can find some free gifts, and also the Facebook group, the private Facebook group. Yeah. So until next time, até amanhã.